الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد prezados irmãos e irmãs, gostaríamos hoje de abordar aqui um tema que achamos que é extremamente importante como forma de chamar a atenção e fazer algumas observações que muitas das vezes nós não temos em conta em relação às redes sociais. Então, qual é a ética islâmica ou islâmica em relação às redes sociais? Portanto, nós sabemos que o islamo aprova as redes sociais, aprova o desenvolvimento, aprova o conhecimento. Sabemos também os benefícios que as redes sociais têm e trouxeram para o islamo. Sabemos que há muitas pessoas que abraçaram o islamo através das redes sociais, embora sabemos também que há muita coisa deturpada nas redes sociais a respeito do islamo, mas há muita gente que abraçou o islamo por causa das redes sociais. Há muitos álimos que têm aumentado seu conhecimento através das redes sociais. Há muitas pessoas que têm aprendido bastante acerca do islamo e não só conhecimento benéfico através das redes sociais. Portanto, não há nenhuma objeção no islamo em um crente, um muçulmano, usar as redes sociais. Porém, existem coisas que nós devemos ter em conta, devemos prestar atenção, coisas que devemos observar para que possamos usar condignamente e de forma correta e benéfica as redes sociais. Não são vários aspectos, pontos que podíamos abordar aqui, mas vou tentar abordar aqueles que eu julgo ser os mais importantes. Em primeiro lugar, quando usamos as redes sociais, devemos procurar usar de forma moderada. Devemos ser moderados no tempo em que nós usamos essas redes sociais. Muitas das vezes nós perdemos muito tempo a estar em contato nas redes sociais, mas a fazer coisas fúteis, a fazer coisas sem utilidade nenhuma, coisas sem nenhum benefício. Perdemos noites, perdemos muito tempo nas redes sociais fazendo coisas que não têm nenhum benefício. Não têm nenhum benefício para si, não têm nenhum benefício para sua família, não têm nenhum benefício para sua comunidade, não têm nenhum benefício para ninguém. É um tempo absolutamente gasto em vão. Muitas das vezes até com o prejuízo de te trazer problemas de saúde. Portanto, meus irmãos, quando nós usamos as redes sociais, nós temos que ser moderados. Saber que há um tempo que nós devemos usar. Saber que devemos procurar racionalizar o nosso tempo, procurando coisas benéficas. Portanto, temos que ter muito cuidado, porque cada minuto da nossa vida que nós passamos, iremos responder a Allah subhanahu wa ta'ala. E cada minuto da nossa vida que nós passamos sem fazer uma coisa útil, havemos de arrepender no dia de Qiyama, no dia de juízo final. Será um arrependimento para nós por cada instante, cada minuto, cada segundo que você passou fazendo coisas inúteis, coisas fúteis, coisas sem benefício nenhum. Portanto, meus irmãos, temos que ser muito moderados no tempo em que nós usamos as redes sociais. Temos que também ser moderados nos custos, porque muitas das vezes nós
usamos as redes sociais e isso traz-nos elevados custos. Alguém pode dizer que não, mas eu uso a internet do serviço, às vezes está a prejudicar o seu serviço, está a prejudicar o seu patrão. Pode dizer outro que não, eu tenho internet ilimitada. Outros, todos os dias, compram megas. Outros, todas as semanas. Mas se for a ver no fim do dia, para quê? Para baixar vídeos, anedotas, coisas inúteis, coisas fúteis, que não trazem nenhum benefício. Mas quando é para gastar no caminho de Allah, quando alguém pede, quando um necessitado, estendo a sua mão e pede, não temos capacidade, não temos dinheiro, não respondemos a esse apelo. Mas para gastar, para comprar megas, para baixar coisas que não têm benefício nenhum, portanto, nós não olhamos isso como um israf, como um gasto desnecessário. Portanto, meus irmãos, temos que ser também muito moderados quando nós usamos as redes sociais, principalmente para usar em coisas inúteis, fúteis, moderados nos nossos gastos. Outro aspecto também extremamente importante que nós temos que ter em conta é em relação às redes sociais e o convívio social. As redes sociais e o convívio social. É verdade que as redes sociais hoje trouxeram uma grande vantagem, porque nós conseguimos estar contactáveis em todo o momento e quase todo lugar. Viajamos, estamos contactados, estamos na nossa terra, estamos contactados com os nossos familiares que estão distantes. Portanto, estas redes sociais aproximam-nos daqueles que estão distantes de nós. Tem este grande papel de nos aproximar com menos custos do que aqueles que nós despendíamos antes. Conseguimos estar próximos com menos custos com os nossos amigos, com os nossos familiares que estão distantes de nós. Mas, em consequência disso, muitas das vezes, deixa-nos distante daqueles que estão próximos de nós. Deixa-nos distantes das pessoas que estão próximas de nós. E a primeira vítima disso é a família. A família é a primeira vítima deste fenômeno, de nos deixar distante daqueles que estão próximos de nós. É comum hoje, numa família, quando estão na sala, cada um está com seu telemóvel. Cada um está com seu telemóvel nas redes sociais, com os seus amigos, com os seus colegas. Porém, aquele convívio familiar que devia existir, aquela preocupação de um pai que devia existir para com seu filho, acerca das suas atividades escolares, assim como o seu desempenho na madraça, já não existe aquela conversa, aquele diálogo. Portanto, meus irmãos, nós ficamos distantes daqueles que estão próximos de nós. Cada um, membro da sua família, está com seu telemóvel a contactar-se com os seus amigos, mas não tem muita conversa com seu pai. Não tem muita conversa com seu irmão. Não tem muita conversa com sua mãe. Mas fica horas e horas no WhatsApp. Fica horas e horas no Facebook, etc. Portanto, meus irmãos, temos que ter em conta também este aspecto, que a família está ficando prejudicada com o uso, desapropriado das redes sociais. E muitas das vezes, nós, quando recebemos visitas, não damos aos hóspedes o devido direito. Recebemos, depois de cumprimentarem, já estamos nos nossos celulares. Cada um já está no seu celular. E também, quando vamos visitar alguém, também não respeitamos o anfitrião. Depois de alguns minutos de estarmos sentados, já estamos nos nossos celulares. Às vezes estamos a conversar com alguém e, ao mesmo tempo, estamos a conversar com outros no nosso celular.
não prestamos atenção à pessoa com quem estamos a conversar com ela. E o mais agravante é, às vezes estamos a almoçar, a jantar, e estamos também no WhatsApp, estamos no Facebook. E pior de tudo é, às vezes estamos a recitar o Corão. Estamos a recitar o Corão e interrompemos. Para quê? Para conversar no WhatsApp, para conversar no Facebook. Estamos no Masjid, estamos a conversar no Facebook, no WhatsApp. Portanto, meus irmãos, há realmente uma grande vantagem em termos sociais de nos aproximar daqueles que estão distantes de nós, mas temos que ter cuidado para não ficarmos afastados e distantes daqueles que estão próximos de nós. Alguém hoje, quando vai para o serviço, volta do serviço à tarde, qual é a primeira ação que ele faz quando chega em casa? A maior parte das pessoas, a primeira ação, quando chegou em casa, abriu a porta, vai logo para o carregador do telemóvel, para carregar o seu telemóvel. Esta é na generalidade, o que todos nós fizemos quando chegamos em casa. Porque a bateria já está quase a ficar sem carga. Então, quando chegamos em casa, a primeira coisa que fizemos, não perguntamos à nossa esposa como é que passou o dia, não perguntamos aos nossos filhos como é que passaram o dia, vamos diretamente para o nosso carregador, para carregar o nosso telemóvel. Portanto, meus irmãos, temos que ter muito cuidado com isto, respeitar o próximo, respeitar a família, respeitar quando estamos a fazer uma atividade que realmente merece a nossa concentração. Não nos envolvermos em conversas nas redes sociais de uma forma abusada quando estamos no seio familiar. Outro aspecto também que temos que ter muita atenção é em relação à ostentação. Hoje, os meios ou as redes sociais são um motivo para a ostentação virtual. Nós hoje, através dos órgãos sociais, fizemos uma ostentação virtual. Nós sabemos que a ostentação no Islã é proibida. Allah se te agraciou com o favor, com o bem. A pessoa deve agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala. Ele não deve ostentar, querer mostrar às outras pessoas que está neste favor de Allah. Mas o que é que acontece, meus irmãos? Há muita gente hoje que, até quando está em sua casa a almoçar, é capaz de tirar a foto daquilo que está na sua mesa e espalha nas redes sociais. Quando viaja, por cada canto que ele passa, tira uma foto e espalha nas redes sociais. Não há nenhum mal se você tirou uma foto, enviou para o seu amigo, enviou para a sua família, ou um grupo muito restrito, para informar de onde você se encontra. Mas quando lança já numa rede em que várias pessoas que nem são da sua convivência têm acesso, isso já torna-se ostentação. É uma ostentação que não é permissível no Islã. Por que é que você tem que mostrar tudo o que você tem e o que está a fazer? Portanto, meus irmãos, temos que ter muito cuidado com esses aspectos que as pessoas muitas das vezes não têm em consideração. A ostentação é algo proibido no Islã. Outro aspecto que temos que ter muito cuidado também é em relação à honra. Principalmente à honra da nossa família. Hoje é normal uma pessoa tirou foto da sua esposa, das suas filhas e coloca no Facebook. Onde está a preservação da honra da sua família? Por que é que vai expor a sua esposa, as suas filhas nas redes sociais para pessoas? Portanto, meus irmãos, temos que ter muito cuidado também com a honra da nossa família. A honra é uma coisa muito sagrada que devemos preservar. E quando somos nós próprios a quebrar isto, e quando somos nós próprios a violar a honra da nossa família, então o que é que você espera dos outros?
Portanto, meus irmãos, temos que ter muito cuidado com este aspecto também da honra da nossa família. Temos que ter o cuidado também, que muita gente não tem tido este cuidado, em relação aos símbolos do Islã. Em relação aos símbolos do Islã. É frequente hoje as pessoas mandarem vídeos com piadas feitas com símbolos do Islã. Piadas feitas com o salate. Alguém a fazer o salate, porque chegou alguém atrás, bateu, virou, deu uma chapada. Quer dizer, começam a fazer piadas com os símbolos do Islã. E Allah subhanahu wa ta'ala diz no Corão: Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Allah subhanahu wa ta'ala diz que, na verdade, aquelas pessoas que santificarem os símbolos sagrados do Islã que Allah fixou, isto mostra a piedade que emana nos seus corações. É verdade que nesta ayat, de uma forma específica, Allah subhanahu wa ta'ala está a falar dos símbolos que nós encontramos no Hajj. Mas de uma forma geral, todos os símbolos do Islã, e o salat é um dos maiores símbolos do Islã, não podemos fazer gozação com a ibadat, com coisas que constituem rituais do Islã. Significa, meus irmãos, que você, quando recebe uma coisa destas, não pode transmitir, não pode passar, apaga imediatamente. Não contribui para a divulgação deste tipo de piadas que brincam com os símbolos do Islã. Temos que ter muito cuidado também, meus irmãos, com este aspecto, os símbolos do Islã. Não brincar com os símbolos de Allah subhanahu wa ta'ala. É por isso que diz Allah subhanahu wa ta'ala: Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. E com Allah e os ayats de Allah e os seus mensageiros, vocês ficam a gozar. Portanto, meus irmãos, temos que ter muito cuidado com este aspecto. Outro aspecto que nós temos que ter muito cuidado também é nestes alguns conteúdos proibidos que nós muitas das vezes recebemos e passamos. Imagens proibidas, vídeos proibidos. Nós recebemos isto e nós passamos isto para os outros. Esquecemos que isto aqui, esta minha contribuição de passar, depois de ter recebido, vai chegar a milhares de pessoas. A minha ação de ter transmitido aquilo que eu recebi, este vídeo que eu transmiti, esta imagem, vai chegar a milhares de pessoas. E por cada pessoa que abrir essa imagem que você contribuiu para transmitir, você está a ganhar pecado. Veja, meus irmãos, como é tão fácil nós ganharmos pecados. Você transmitiu uma foto indecente, transmitiu um vídeo proibido. Quantas pessoas não ficam a retransmitir? Não ficam a reencaminhar? Então, por cada pessoa que ver essa imagem ou esse vídeo, você está a ganhar a sua porção de pecado. Portanto, meus irmãos, temos que ter muito cuidado com aquilo que nós transmitimos, com aquilo que nós repassamos, com aquilo que nós reencaminhamos. É preciso ter muita atenção, meus irmãos, porque você, muitas das vezes, sentado a dormir, os seus pecados estão a aumentar. Temos que ter muito cuidado com este aspecto. Outro aspecto que temos que ter muito cuidado também é em relação à veracidade dos factos. Muitas das vezes nós recebemos coisas e nem procuramos saber qual é a veracidade desta informação, desta notícia, e nós repassamos. Nós pensamos que o simples fato de nós colocarmos que recebi e repassei já te inocenta deste acto de repassar.
A pessoa coloca ali, recebi e repassei. Pensa que já está inocente de ter transmitido uma informação que pode ofender alguém, de ter transmitido uma informação, uma calúnia contra alguém, uma mentira contra alguém. Uma mentira, às vezes, do hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A pessoa recebeu um hadith, mandou, não procurou saber a veracidade deste hadith. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele diz no hadith: Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa'u maq'adahu minan nar. Aquela pessoa que mentir voluntariamente em meu nome, que mentir em meu nome voluntariamente, que prepara o seu lugar no Jahannam. E nós contribuímos muitas das vezes para propagar hadiths falsos, hadiths inventados, informação falsa, informação inventada, mentiras, calúnias. Nós muitas das vezes contribuímos. Então temos que ter muito cuidado, meus irmãos. E vou só mencionar uma passagem que nós todos conhecemos, que Allah subhanahu wa ta'ala chama a atenção no Corão. Uma passagem extremamente importante, extremamente interessante. Aliás, todas as passagens que estão no Corão são interessantes, mas há umas que são mais comoventes que outras. Esta passagem, que é conhecida por incidente de Ifk, que todos nós conhecemos, naquele incidente onde Aisha radiallahu ta'ala anha foi acusada pelos munafiquinas, pelos hipócritas, de ter cometido adultério. Aisha, a esposa do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a terceira esposa do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, foi acusada pelos hipócritas de ter cometido adultério. E alguns muçulmanos contribuíram para a propagação desta informação. Allah subhanahu wa ta'ala chamou a atenção no Corão. Então, esta passagem, de uma forma muito resumida, aconteceu quando os muçulmanos estavam a regressar de uma das batalhas, a batalha que ficou conhecida por o nome de Banu al-Mustalib. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando viajava para uma batalha, ele, como tinha várias esposas, ele fazia, portanto, o sorteio para determinar com que esposa ele viajaria, para não cometer nenhuma injustiça. E nessa viagem, ele, quando fez o sorteio, calhou Aisha radiallahu ta'ala anha. Foram para a batalha. Quando estavam a regressar dessa batalha, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, já próximos de Medina, autorizou com que eles parassem e descansassem. A caravana parasse e descansassem. Saíram todos. Aisha radiallahu ta'ala anha, que estava no seu camelo, e ela ficava dentro de uma estrutura que entrava, carregava essa estrutura, colocava em cima do camelo. Quando a caravana parou, os companheiros do profeta tiraram aquela estrutura que estava em cima do camelo, colocaram embaixo, e a Aisha saiu. Queria fazer necessidades, afastou-se um pouco da caravana, foi fazer necessidades e regressou. Quando regressou, apercebeu-se que tinha caído parte do colar que a sua irmã tinha lhe oferecido. Então, regressou para ir à procura deste colar que ela tinha perdido. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam deu autorização, enquanto Aisha estava à procura deste seu colar, para a caravana seguir. Os homens que eram responsáveis por carregar aquela estrutura chegaram, carregaram aquela estrutura, colocaram no camelo. E Aisha radiallahu ta'ala anha, que narra este hadith, ela diz que as mulheres naquela altura eram magras. No tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, elas eram magras e eram cuidadosas com aquilo que elas comiam. Eram cuidadosas com aquilo que elas comiam. Não abusavam das carnes. Portanto, elas tinham uma estrutura muito magra. E as pessoas que carregaram aquela estrutura não se aperceberam de que dentro desta estrutura não estava ninguém. Colocaram a estrutura no camelo e seguiram. Porém, Aisha, quando volta, encontra que os sahabas já foram. Fica sentada ali e ela acabou adormecendo,
e sentou-se na esperança de que quando eles se aperceberem da minha ausência, hão de voltar para o mesmo lugar onde nos perdemos para virem buscar. Então ela não se movimentou, ficou ali onde ela perdeu-se e acabou adormecendo. E ela, no princípio do hadith, e ela própria acha que conta esse hadith, que está no Bukhari, ela diz que isto aconteceu antes de Allah SWT ter revelado o hijab, o véu. Aliás, este incidente aconteceu depois de Allah SWT ter revelado o véu, o hijab. Então, isto aqui prova-nos que, neste hadith, que é a própria Asta que está a dizer que o véu não é uma tradição. É algo que faz parte do Sharia. Conforme dizem que não, as mulheres só punham por causa de poeira. Não. Não estamos a falar da obrigatoriedade. Atenção, irmãos. Não estou a dizer que é obrigatório, mas estou a dizer que é um símbolo do Islã. Não é uma tradição. É um símbolo do Islã, o hijab, o véu. Não estou a dizer que é obrigatório, porque isso é discutível. Mas aqui neste hadith está-nos a provar que, conforme Aisha ela diz, diz que isto aconteceu depois de Allah SWT revelar o quê? Revelar o véu, o hijab. Por que é que ela disse isso? Ela disse isto porque ela disse isto no início, porque quando ela depois adormeceu, ela tirou o seu hijab, adormeceu. O profeta tinha por regra, depois da caravana passar, vinha um sahaba atrás com seu camelo para verificar se esta caravana não esqueceu alguma coisa por onde passou. E veio, portanto, um dos companheiros do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, que era incumbido desta missão. Quando ele chega, ele vê uma coisa preta no chão. Ela trazia um vestido preto. E ele aproxima-se e acha, ela diz, é aqui onde está essa questão do véu. Ela diz que ele reconheceu-me. Porque quando ela estava no chão, ela não trazia o véu. Ele reconheceu-me que eu sou Aisha. Por quê? Porque já tinha-me visto, eu descoberta, antes de Allah SWT revelar o que é o véu. Não estou a falar de obrigatoriedade, revelar o véu. Então reconheceu, e quando ele chegou e viu que era Aisha, ele disse, Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Aisha acordou, despertou com estas palavras dele e colocou o véu. E Aisha conta que ela, portanto, ele aproximou o camelo, fez o camelo baixar, ela subiu no camelo e este sahaba pegou na corda do camelo e foi caminhando até encontrar o quê? Encontrar, portanto, o exército que estava prestes já a entrar em Medina, estavam a descansar já no, ao meio do dia. E Aisha radiallahu ta'ala diz que este sahaba não chegou a dirigir uma única palavra para ela. Não chegou a falar uma única palavra para ela. A única coisa que ela ouviu dele foi o quê? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Mas quando chegaram naquela caravana onde estavam os muçulmanos, depois chegaram em Medina, havia um grupo de judeus, de hipócritas, liderados por Abdullah ibn Ubay ibn Salul, que inventaram a calúnia de que Aisha teve um caso com este sahaba. Então isto transtornou o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deixou o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam extremamente transtornado. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ouviu esta notícia. Por outro lado, sabia de que Aisha radiallahu ta'ala anha era uma pessoa de bons hábitos, bons costumes. Nunca tinha ouvido falar ouviu-se falar de alguma maldade da Aisha. Portanto, esta história é um pouco longa. Há partes muito interessantes no desenrolar desta história, mas vou tentar resumir o mais breve possível. Então, Aisha chegou em casa, ela não tinha conhecimento do que estava a passar. Não sabia daquilo que estava a passar. Ela chegou em casa e ela ficou doente. Ficou doente e ela notou uma diferença que o profeta Muhammad SAW, quando chegava, só perguntava a ela como está. Por hábito, o profeta Muhammad SAW, quando ela estava doente, ficava perto dela, fazia carinho a ela, falava com ela com delicadeza, mas o profeta só chegava a perguntar, nem sentava-se ao lado dela, só perguntava a ela como está. Ela saía. Como está? E saía.
Essa situação deu-se durante um mês, sem Aisha saber o que está a passar. Até que um dia, Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ela sai com uma amiga dela para fazer necessidades, porque eles faziam necessidade, conforme diz Aisha neste hadith, à noite. As faziam fora. Eles não tinham ainda casas de banho próximo das suas residências. Faziam fora. E pouco distante, e ela quando sai com a sua amiga para ir fazer necessidades, quando estavam a regressar, a sua amiga tropeça com o seu vestido, com o vestido dela próprio, que era, tinha o vestido comprido, e quase que ela ia cair. E ela disse assim que Allah subhanahu wa ta'ala destrói o Mistah. Ela era a própria mãe deste companheiro do profeta chamado Mistah. E Aisha perguntou, disse a ela, mas tu estás a fazer um doa desses para uma pessoa que participou na batalha de Badr? Ela disse, afinal tu não sabes o que é que aconteceu, o que está a acontecer? Disse que não, não sabes da calúnia que está a correr aqui contra si. E este Mistah é uma das pessoas que está a contribuir para espalhar essa calúnia. Ela ficou mais doente ainda, voltou para casa. Quando chegou em casa, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam chegou, perguntou a ela novamente como está. E ela pediu autorização ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam para ir para a casa dos pais. Ela foi à casa dos pais. Quando chegou na casa dos seus pais, ela queria saber através dos pais o que é que estava a acontecer realmente. Perguntou o pai, perguntou a mãe. A mãe ainda tentou consolar a ela, disse, olha minha filha, não te preocupes com essas coisas, é normal para uma mulher que é maravilhosa e amada pelo seu marido, marido que tem várias esposas, acontecer esse tipo de coisas. Então, Aisha ficou ainda mais doente. Ela diz que naquela noite ela não dormiu, ficou toda a noite a chorar. Alguns dias depois, já estou a resumir isto, a saltar algumas etapas, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam chama dois dos seus companheiros. Chama Ali ibn Abi Talib e chama Osama ibn Zayd para aconselhar diante deles se divorciava-se da Aisha ou não. Perguntou primeiro a Osama, e Osama foi perentório. Ele disse que era Rasulullah, não vejo razão para divorciar dela, porque nunca vimos dela nenhum mal, só conhecemos dela o bem. Ali inicialmente disse que era Rasulullah, esta situação não é uma situação que tem que te deixar transtornado durante esse tempo. Mulheres, há muitas. Se for para divorciar, não te preocupes que mulheres, há muitas. Mas no fim do dia, Ali deu uma boa opinião ao profeta. Disse ao profeta, olha, ela tem uma escrava que sempre brincou com ela. Vai pedir alguma informação a essa escrava, que sempre brincou com Aisha, que tratava da Aisha, que cuidava da Aisha, e pergunta se já notou alguma coisa estranha nela. Então foi o que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fez. Foi perguntar a esta escrava, e esta escrava disse, olha, eu nunca vi nenhum mal na Aisha. Não tem nenhuma prática má, não tem nenhum defeito que possa chegar ao extremo dela cometer adultério. Ela não tem, portanto, nenhum vício mau. A única coisa que ela, como uma adolescente, tem é, como uma adolescente, ela ao cozinhar pode dormir e venha os animais, as aves, comer a massa que ela está a cozinhar. Porque a Aisha era uma garota muito nova. Então, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, depois disso, vou saltar também mais outros incidentes. Depois de alguns dias, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam foi para casa. Foi para casa da Aisha, lá onde estava com seus pais. E quando chegou na casa da Aisha, sentou ao lado dela, já há mais de um mês que não sentava ao lado dela, e disse assim para Aisha, depois de ter dito achado Allah ilaha illallah wa achado anna Muhammad Rasulullah, oh Aisha, se tu cometeste este pecado, então peça perdão a Allah subhanahu wa ta'ala, peça perdão a Allah subhanahu wa ta'ala, porque primeiro disse, olha, se tu és inocente, Allah vai te inocentar. Mas se tu cometeste este pecado, então peça perdão a Allah subhanahu wa ta'ala, porque Allah subhanahu wa ta'ala perdoa aqueles que se arrependem.
Ancha disse, olhou para o profeta, disse assim para o pai dela: pai, responde lá ao profeta. Pai disse: eu não tenho nada para responder ao profeta. Disse para a mãe: mãe, responde lá ao profeta. A mãe também disse: eu não tenho nada para responder ao profeta. Então ela acha, disse ao profeta: ó mensageiro de Allah, se eu te disser que eu cometi este, se eu te disser que eu sou inocente, e Allah sabe que eu sou inocente, tu não vais acreditar. Mas se eu te disser que eu cometi este pecado, e Allah sabe que eu sou inocente, tu vais acreditar facilmente. Portanto, eu só espero da inocência que venha da parte de Allah. Então Aisha virou-se, deitou-se e virou para o lado contrário do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Foi então que ela, Aisha, diz que, olha, ela sempre esperou que a revelação viesse, portanto, de um sonho. Ela nunca esperou que a revelação viesse do Corão. A revelação veio do Corão, que nós recitamos e lemos sempre a testemunhar a inocência de Aisha radiallahu ta'ala anha. Foi então que Aisha, ela diz que o profeta começou a transpirar numa época de inverno, e era assim quando ele recebia a revelação. Ela diz que caía o suor do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam como se fossem gotas de pérolas. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, depois de terminar este estado, virou-se para Aisha. Disse que: oh Aisha, Allah já te inocentou. Allah revelou o versículo do Corão que veio inocentar a Aisha radiallahu ta'ala anha. Onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: inna alladhina ja'u bil ifki usbatum minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in ma iktasaba min al ithmi walladhi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Allah inocentou Aisha radiallahu ta'ala anha neste hadith e diz que aqueles que inventaram esta calúnia são pessoas dentre vós hipócritas. Não pensa ou acha que isto é uma maldade para si. Pelo contrário, as consequências disso vão trazer benefícios para ti. Depois o profeta Muhammad sallam, depois o Corão diz aqui onde eu queria chegar: likulli imri'in maktasaba min al-ithmi. Todos aqueles que contribuíram para a propagação desta informação terão a sua porção de pecado. Terão a sua porção de pecado. E depois diz Allah: walladhi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. E aquele que foi o mentor desta propagação, este terá, portanto, um castigo doloroso. Portanto, meus irmãos, o tempo também já não permite, peço desculpas por ter alongado um pouco mais. Há ainda mais coisas que podíamos extrair desta passagem. Fica para outra próxima oportunidade. Alhamdulillah, Rabbil Alamin.